Bom, aqui na lareira você vai ter no controle ou na lareira, você vai ter essas funções aqui. Aqui você liga e desliga, aqui você aumenta a temperatura, aqui você diminui a temperatura, aqui você aumenta o efeito da chama, aqui você programa ela para o horário que você quer que ela ligue e desligue, e aqui você vai aumentar a temperatura e diminuir. Ou seja, tu vai entrar na função de aumentar a temperatura e diminuir. Se a temperatura da lareira estiver menor do que a temperatura do ambiente, ela só vai ficar no efeito chama, não vai aquecer. Então, para isso que você tem que fazer, para você ver que ela não está aquecendo, você vai clicar nesse botão aqui. Quando você clica nesse botão aqui, vai aparecer lá na tela um indicador. O que você vai fazer quando aparecer esse indicador? Você vai clicar de novo aqui nesse botão da chama. Quando você clicar ali, ó, vai começar a piscar a temperatura. Ó, tá vendo que ela está sinalizando que está em 16? Ou seja, está abaixo da temperatura ambiente. Aí você coloca a temperatura que você quer, desejada, para aquecer, vamos dizer 28 graus. Quando você colocar, dá um tempinho, você vai ouvir que vai fazer um estralo no aparelho, porque ele ligou o aquecimento. Você vai ver aqui em cima, aqui, ó, que a chama, o aquecimento está saindo, ó. E sai bem quente mesmo, não dá nem de manter a mão. E é isso. Quiser desligar o aquecimento, faz o mesmo procedimento. Chega aqui, bota quando começa a piscar, diminui a temperatura. Bom, é isso. Pode.